Malupsira, Serviciu Național Inteligenție Nouă, Poliția Scientifică Investigação Criminal, identifică funcționarii balon utiliza careta Estado ba interesa privado. Foi indalaj nesse Serviço Nacional de Inteligência Ramuto com a Polícia Científica e Investigação Criminal. A operação, Roditama no Sai Uma. Ato identifica a carreta Estado União, nebe funcionário se utiliza. Liu Ora Serviço União, Rodiloriba para Ia Uma. Incluímos uso da atividade privada. Durante a operação, equipa conjunta identifica a carreta Estado Balão, funcionário se utiliza, Baparra e a Uma, inclui para Mos e Recinto Timor Plaza Nha. Serviço Nacional de Inteligência identifica diretor Balun do Serviço e Ministério da Saúde, Rússia Município Bobonaro. Utiliza a carreta Estado com número matrícula Mamukito Ida Tolo GG barra e Recinto Timor Plaza. Pode halau atividade jogo casino. Bahira, SNI confirma com nova ordem de serviço. Diretor ne foi imprensa carta refere. Ami halau serviço baseia bai dene revisão dene agora carta dene mesmo que atfo baseia bai artigo 8 de zero na lei dene explica e número 8 ne necessita hene ne ba biklu ne mesmo que halau serviço ne mak ne Saudi Valentin o serviço ne mesmo que segurança ne mais ne mesmo Saudi ne e ne mesmo serviço operação ne nega nega ne categoria Kita lo sih servis opera sama mereka. Tambah abang dulu sampai amfin amai lah lah sudah ambulans ni lah. Kita tidak salah view pun yang banyak fatin ni memang pelanggar. Seru. Kita mana persis kita kita yang naik mana mah. Hau uhin mesak tu nak lah usir lah mas. Lain mana mah. Apa anda sendiri? Apa direktur anda sendiri? Mas beli kalai sini ruang meresponsif juga mak. Tama. Anak lah beli kalau apa mah bot ni nusam aku beli. Hau hau lah mesak dia. Responsif dia lah. Keperang bebe. Carta de nome mato reta autorização, né? Sou ministro com a autorização. Mas é para resolução do governo mesmo, né? 100 para 30, né? Para 2021. É sou ministro com a despacho. Circular é sou ministro com a despacho. Tamo cedo, ah? Tamo, né? Vivi Harin. Ida nene, e prevê, né? Claro, né? Diretor geral, se não tô tu, que tá com a nossa com o governo, né? Mas na medida se lá comunica. Na medida se lá comunica, se lá comunica. A foi no Serviço Nacional de Inteligência prende aqueles veículos estado no BD recente usa.
no lori mos funcionário na entolo, pode ba ia sira ni helafating hotel ku di larandile. Além de ne, este nimo salo identificação, ba carreta estado, pode tamasai bairro, no uma, pode rebesik lutan carreta estado ni pe funcionário sira utiliza, pode ba para ia uma, no halo atividade privado. Durante operação ne, identifica mos carreta estado rua, nebe para ia uma, mai bem funcionário hirak ni, petang ordem serviço, usi ministério nebe sira serviço da. Berarti circular untuk buat ATM. Si. Orang orang de servis itu. Okey. Kelar. Ini nanti kita ni nanti terus. Nampak sih kelar. Ini ya. Kelar. Ini apa? Orang servis. Oh, lelai mana yang mesti? Kata orang servis. Terus. Serviço Nacional Inteligência continua halo vigilância. Pode tama sai bairro, pode identifica funcionário nebe utiliza carreta estado. Para ia uma, nola ia carta ordem serviço. Durante halo operação, SNI identifica ia carreta estado balum. Nebe vice-presidente Aportil utiliza o número sapa matrícula Mamuk Neng Rua Itu Tolu Jige, nebe funcionário refere utiliza para ia apartamento Zel Vila. Desculpe, chocado. Serviço extraordinário. How bele? Tamba how tem itamo conta Ramalau. Então, vou ter que ir 24 horas para quando o seu telefone é... Você para tá lá do para aí. O senhor é a permanente, né? Sim, sim. Você é a permanente, né? Sim. Aluga Fatima. Sim, sim. Senhor, o diretor é a permanente, né? Vamos a permanente, né? Hala usa quando la la precisa la usa. Desculpa senhor, qual é a posição no português? Vice-presidente. Presidente da CD. Vogalo. Fatina alu. Nomor para bakar itu berapa? Cukup sih ada dari negara-negara sebelum musim mengumum pemilu Malaysia dan kita pun kesini. Kita sangat malam. Disculpa. Kalau ini aku tidak pernah sahamat. Lakukan perlu tarik mas kalau kami tetap ada di kau tu pun dah berita kita foi né? SNI continua halo vigilância. No identifica mos funcionário balon Husimap, nebe halau viazem baturiskai dili ir tempo kalang, usa carreta estado. Hafoi busu informação ba funcionário refere. SNI mos identifica ia lacunas balon, ia carta viazem local, nebe desconfia, halo falsifica documento, tamba número sapa matrícula carreta nebe utiliza, mamuk lima, itu lima hat zige, mai bem número matrícula e a carta refere. Tau fale sapa o número matrícula selo. Tuir carta viagem local nebe funcionário hirak ne desloca ba turiskai. Ia lorong hat fulan Agosto, no sei fila ricas mai ia capital dili, lorong nem fulan Agosto. Mai bem realidade hatudu. Funcionário hirak ne, viagem ba turiskai, lorong ida de, no fila quedas mai capital dili. Senhor, tahu salah. Tahu salah.
Pleno plaza la ne. Ne plaza ni ne voy a ir. Cosa ni matu lima empat. Antonio de sir para sir makin tik salam. Agora sir. Plat ne be kitik salam. Mo agor karta am foti. Amba be tau ya be amne kantor aba maka bakole. Ne ga. Tama ami la halo le misau. Ne be ami atiren ne ami kon khaila ne be am tau tene ba. Aba maka. Ne ga. Kita buat yang bah munisipi dan teruskan. Teruskan. Manfaat. Kau bah tu kira. Kau cai ini on jam ini. Hafoi ne, SNI foti obligatorio kereta estado rua Rusia portil normal. Podi mai rai ia edifício Serviço Nacional Inteligência kai kolegile. Operação na rase Serviço Nacional Inteligência. No polícia científica investigação criminal. Halau. Baseia a orientação russa primeiro-ministro Taur Matarua, no fundamenta, por resolução do governo, número ato cida tolo nulo, barra rio rua ronulo resinida, lorum ronulo resincia fulan setembro, conabá, gestão no realocação veículo estado, no decreto-lei, número ronulo resinida, barra rio rua ronulo resinida, e a lorum sanulo fulan novembro, nebe qualia conabá. Criação subsídio mensal para transporte. E artigo número 1º, o se resolução refere a TUIR, estabelece a TUIR competência subcomissão interministerial para reformas estão patrimônio Estado, propõe alteração para distribuição número carreta, não mostra atenção especial para boa atendida feita para transporte, serviços de saúde, FFDTL, serviços de segurança, no atividade funerária na logística. Enquanto o Estado Timor-Leste foi na valor subsídio mensal para transporte, lhe o cargo de diretor gerais, o valor subsídio mensal, dólares americano atos ida lima nulo, diretores nacional no municipais, dólares americano atos ida, chefe departamento, dólar americano rito nulo recém lima, chefe secção, dólar lima nulo, no funcionário público, dólar americano, Ruan Lures, em Lima. Também, Serviço Nacional de Inteligência no PSIC. Será a identificação na apreensão do veículo estadunidense. Nebe continua a circulação. Fora Rússia ora serviço, inclui moscareta estadunidense. Nebe para e uma, no Rússia atos trafere. Banheira identifica, se continua, submete para processo disciplinar, no processo criminal. João da Costa, Cristóvão Silva, para Notícia Criminal. Hi, telespectadores, a tu reta de informação atuais, no factuais, que tal lua inscreva. No hanehan botão notificação, pode for comentário, no faz tudo, para merecê-lo.